Fala galera do Duque Tips, eu sou a Bianca Almeida e seja muito bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu trouxe o iPhone 8 Plus, que é um celular que foi muito usado por muita gente algum tempo atrás, mas ainda tem gente que usa ou procura comprar ele usado. Inclusive eu vou deixar o link na descrição se você quiser garantir o seu iPhone 8 Plus com preço baixo, com link confiável. Ele é muito bonito, né? Ele tem um design espelhado de vidro, né? Um conjunto com duas lentes traseiras e ele ainda tem aqui o botãozinho pra gente estar desbloqueando, que funciona muito bem. É claro que para você comprar um iPhone usado, principalmente esse que é mais antigo, você teria que comprar um iPhone reformado, recondicionado, né? Para não vir riscado, ou também funcionando tudo certinho e também, né, a bateria, que é o mais importante, ser trocada, porque se não for bateria 100% ou pelo menos 90%, você vai ter aí um problema na sua mão, porque você vai ter que andar com o carregador pendurado nele. E a gente vai comparar com o Poco X3 GT, né, que é um celular muito queridinho aí por todo mundo. Ele tem um design muito premium, uma traseira aí espelhada, meio fosca. Eu acho ele mais bonito até do que o iPhone 8 Plus. Na minha opinião, ele é mais bonito. E ele é um smartphone super completo em todos os quesitos. E principalmente em processador. Tem muita gente que se interessa. Inclusive, eu também vou deixar o link na descrição para você que quer garantir o seu Poco X4 GT. Na Amazon Brasil, ele tá custando na faixa de R$2.200, mais ou menos. Mas se você importar, você vai pagar muito mais barato. Até R$1.600 você encontra o Poco X4 GT, só que daí você tem que ter paciência de chegar, né, importar o seu produto. Em tecnologia de tela, a gente tem exatamente a mesma tecnologia de tela nos dois. As duas telas são LCD IPS, que é uma tecnologia mais barata, mais simples. O que vai diferenciar mesmo vai ser o tamanho, que na tela do iPhone 8 Plus é uma tela de 5.5 polegadas e no Poco é de 6.6 polegadas. E outra coisa que vai diferenciar bastante, principalmente na hora de mexer ou jogar, vai ser a fluidez da resposta de toque na tela. Porque aqui no Poco a gente tem uma taxa de atualização gigantesca de 144 Hz. Então a gente vai ter uma resposta de toque surreal para mexer nesse celular, pode ter certeza, principalmente para jogar jogos mais precisos. E em processador, é claro que ele também é mais potente do que o iPhone 8 Plus, porque ele vem simplesmente com o Dimensity 8100, que é um super processador que roda qualquer tipo de coisa. Não que no iPhone 8 Plus não vá rodar, porque ele vem com a 11 Bionic, com 3 de RAM, que já é muito bom. Para quem tem, sabe que ele também roda qualquer tipo de coisa. Mas esse chip da MediaTek que vem no Poco, ele é muito top. Ele é o dobro, mais que o dobro da potência do iPhone 8 Plus, quando se pensa em processador. E para você ter ideia da diferença de processador, de potência entre eles, a gente faz o teste no AnTuTu Benchmark que mede a pontuação. Para você ter uma ideia, o iPhone 8 Plus bate cerca de 331 mil pontos. Essa pontuação garante que vai rodar tudo. Só que o Poco X4 GT bate cerca de 824 mil pontos, que é uma pontuação muito próxima do iPhone 13. Então ele é muito potente, muito mais potente do que o iPhone 8 Plus. E nas suas câmeras, eu vou te falar que eu acho que a câmera do iPhone se sai um pouquinho melhor, né? A sua câmera padrão é de 12 megapixels e no Poco X4 GT a câmera padrão é de 64 megapixels. A gente tem uma lente telefoto, mas retrato de 12 no iPhone e no Xiaomi uma lente grande angular de 8 e uma macro de 2. A câmera de selfie do Xiaomi é de 16 megapixels e do iPhone é de 7.2 megapixels. Então, em qualidade de câmeras e vídeos, eu ainda acho que o iPhone 8 Plus vai se sair um pouquinho melhor, principalmente para quem quer postar stories e fotos no Instagram. Então, se você já está se interessando por um desses, o link está na descrição. Não perde tempo e garante o seu. Em bateria, é claro que o Xiaomi teria uma bateria muito maior. Ele vem simplesmente com 5.080 mAh, que é a bateria para dar e vender, vai durar o dia inteiro. Se você tiver um uso mais maneirado, por exemplo, trabalhar o dia inteiro e só mexer no fim da noite, ele pode durar até um dia meio de bateria. O iPhone 8 Plus vem com 2.675 mAh, que é uma bateria menor. Isso se for uma bateria trocada, né? Assim como é no meu, uma bateria trocada, então ela tá 100%.
Então ela dura o dia inteiro. Ainda tem gente que coloca a bateria ainda com mais miliamperagem dentro do iPhone. Então eu vou te falar, em processador, o Poco X4 GT dá pra gente comparar facilmente com o iPhone 13. Mas em câmeras eu ainda acho que o iPhone 8 Plus acaba sendo a melhor opção. Deixe nos comentários qual dos dois que você prefere. É claro que NFC e áudio estéreo os dois têm. E aqui no Poco a gente tem infravermelho e entradinha pra fone de ouvido, que é claro que no iPhone a gente não tem. Deixe nos comentários qual que você prefere. E se você gostou desse vídeo e quer garantir o seu, o link tá na descrição. Eu sou a Bianca Almeida, deixa o like e até o próximo vídeo.